Olá, queridos, sejam muito bem-vindos. Eu sou Patrícia Rodrigues e hoje nós vamos fazer uma breve análise espiritual do filme Bird Box Barcelona. Mas antes disso, eu quero que você deixe o seu like antes que a gente termine o vídeo, porque se a gente deixar para depois, a gente acaba esquecendo. Então, o filme ele se passa em um cenário caótico, onde há criaturas do lado de fora e as pessoas precisam estar dentro das casas ou de algum balcão para se esconderem e não olhar para aquelas criaturas. Uma vez que aquelas pessoas olham, veem aquelas criaturas, elas acabam cometendo de alguma forma. De alguma forma elas acabam cometendo essa palavra que eu não vou falar, porque aqui sabe como é que é o algoritmo do YouTube. Pelo outro lado, tem outro grupo de pessoas que conseguem olhar para as criaturas e não acontecem nada com elas. Só que elas veneram. Esse grupo diz que essas criaturas são esplêndidas e são lindas. Então eles tentam fazer com que aquelas pessoas que não podem ver enxerguem, olhem para aquelas criaturas e assim eles sejam libertos, eles sejam salvos. Eles usam uma linguagem bíblica até mesmo, falam sobre profetas, falam sobre anjos, falam sobre Deus. Eles usam toda aquela linguagem bíblica para se referir à parte da criatura, para se referir à parte daquelas criaturas que estão dando fim nas pessoas, para se referir a todas aquelas pessoas que são chamadas de loucas, que trabalham para as criaturas. Então, de uma forma indireta, tem toda uma analogia ao cristianismo. Só que eles não mostram aquilo de uma forma boa, eles mostram como se fosse algo negativo. Aquele grupo que venera aquelas criaturas tentam fazer as outras pessoas enxergar aquilo que elas não querem ver por ser algo ruim para elas. O filme ele deixa muito claro, muito nítido, que é uma alusão, uma comparação com o cristianismo, só que ao reverso. E é isso que eu tenho visto ultimamente, não só nos filmes, mas nas músicas. Nós temos visto isso nas redes sociais, nós temos visto isso no meio de muitos influencers, nós temos visto isso em tantos lugares. A mídia globalista está tentando trazer informações distorcidas a respeito da palavra de Deus, tentando fazer com que as pessoas que não estão firmadas na palavra do Senhor, que não estão firmadas no Evangelho, fiquem confusas. Achem que o Evangelho é uma coisa ruim. Eles estão sempre caçando meio de ridicularizar o Evangelho. Não é só no filme Bird Box, mas eu tenho observado isso em vários outros filmes. Eu tenho observado isso em propagandas de marcas, de empresas. E é preciso você, papai, você, mamãe, ter muito cuidado com seu filho. Está assistindo no YouTube, na Netflix, às vezes você passa em frente à televisão, você olha, vê que é apenas um desenho, não senta para assistir, não senta para ver o que é que o seu filho está consumindo, não senta para ver do que ele está se alimentando espiritualmente, e aí mais na frente vem as consequências. Nós estamos vivendo tempos difíceis, queridos. Tempos em que estão tentando deturpar, distorcer a verdade do Evangelho, em que as nossas crianças, os nossos jovens e adolescentes estão sendo bombardeados com más informações, com informações que são completamente ao reverso do que a palavra do Senhor diz que tem que ser. Porque agora o certo é errado e o errado é certo e tá tudo normal. Olha o que Paulo escreve aqui em 2 Timóteo 3, a partir do verso 1, que diz: "Nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis, pois os homens serão egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais, ingratos, irreverentes, desafeiçoados, implacáveis, caluniadores, sem domínio de si, cruéis, inimigos do bem, traidores, atrevidos, enfatuados, mais amigos dos prazeres que amigos de Deus." E é isso que está acontecendo nos dias de hoje. As pessoas estão sendo mais amigas dos próprios prazeres do que amigos de Deus, porque é difícil abrir mão dos prazeres pessoais, porque é difícil entrar
pelo caminho estreito, pela porta estreita, porque a larga é muito mais fácil. Então é muito mais fácil se deixar levar pelos prazeres carnais, pelos ensinamentos seculares, mundanos, por aquilo que o sistema ensina. É muito mais fácil do que fazer a vontade de Deus. E uma vez que você busca o seu prazer em Deus, querido, nada mais lhe satisfaz. Afinal de contas, mesmo quando o ser humano não está buscando no Senhor o seu prazer, o seu deleite, ele pode subir, descer, procurar o seu prazer em dinheiro, em riquezas, em fama, em sexo, em que for. Não vai achar, porque existe um lugar dentro de nós que só quem satisfaz é só o Senhor Jesus. É só a presença do Espírito Santo e mais nada, e mais ninguém. Mas além do indivíduo que já está com o pecado aflorando dentro de si, ainda tem um sistema global que está incentivando, que está tentando fazer a cabeça do ser humano e mostrar que o certo é errado. E que o errado é o correto. E que você pode ser o que você quiser, e que você pode fazer o que você quiser, basta tão somente você querer. E é por isso que querem cancelar a cultura judaica cristã. E é por isso que eles estão bombardeando as nossas crianças e os nossos jovens com tanta imundice espiritual. Porque as crianças e os jovens são o futuro de amanhã. São os adultos de amanhã, serão os empresários de amanhã, serão os influenciadores de amanhã. Mas olha só o que o autor de Hebreus, capítulo 10, 29, diz. Não será muito pior a punição de que alguém possa merecer por desprezar o Filho de Deus, por desconsiderar o sangue que selou o acordo que nos purificou, será muito pior do que muitos outros castigos. Ai, Patrícia, mas vai ter punição maior e punição menor para quem vai? Vai ter punição, terão recompensas maiores e recompensas menores para aquele que fez para Deus, e terá punição maiores, dependendo da gravidade daquilo que fez. Então nós que conhecemos o Evangelho, temos que nos levantar, nos posicionar, porque foi para isso que o Senhor nos chamou. Foi para falar a verdade e não nos calarmos diante um sistema tão insano, perante uma mídia tão depravada, perante influenciadores que têm se levantado para um desserviço à sociedade, primeiro a Deus, segundo a sociedade, a humanidade também. Não vamos nos calar, vamos prestar atenção nos nossos pequenos, vamos prestar atenção nos nossos jovens. E para encerrar, gente, tem um último versículo aqui, Mateus 24, 37, que diz: e como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Portanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam-se e davam-se em casamento até o dia em que Noé entrou na arca. Nos dias antes do dilúvio, as pessoas comiam, bebiam, casavam-se, viviam suas vidas normais. Noé pregava: olha, vai vir o dilúvio, olha, o Senhor vai destruir o mundo. E ninguém acreditava. Ninguém, até o dia em que veio o dilúvio. Assim está sendo nos dias de hoje. O nosso Deus, ele é Deus de padrão, querido. Ele mostra para as pessoas poderem acreditar: olha, aconteceu assim lá no passado, vai acontecer da mesma forma. Será que não estamos vendo que as mesmas coisas estão acontecendo? As pessoas estão casando, bebendo, indo em festa, se dando em casamento, vivendo as suas vidas normais, até o dia em que virá o Filho do Homem. Até o dia em que virá o Filho de Deus sobre as nuvens para buscar o seu povo. E aí será tarde demais. Enquanto isso, nós estamos pregando, falando que o Senhor virá. Olha, conserta a sua vida. Olha, o Senhor te chama para salvação. Olha, o Senhor te chama para arrependimento. Mas quem é que acredita? São poucos aqueles que acreditam. O Filho do Homem virá sobre as nuvens para buscar um povo santo, lavado e remido. O povo que deu ouvido à sua santa palavra. O povo que valorizou e honrou o sacrifício dele lá na cruz do Calvário, quando ele veio por amor e se derramou. Derramou seu sangue por completo para nos salvar. E eu vou ficando por aqui, querido, e dizendo para você: Jesus muito em breve virá. Se prepare.